Fala galera do Negri Club, tudo bem com vocês? Adriano Taguchi aqui para mais uma review. E hoje vou trazer o Arguile da Marajá Narguiles, modelo Mumbai, aí, o modelo pequeno deles, da linha de produtos da Marajá, beleza? E já vou deixar vocês aí direto com o vídeo, como é que o Mumbai vem, as partes rosqueáveis. Bom, aqui tá o Mumbai, beleza? Vou mostrar como é que ele vem, as partes que são rosqueáveis. Vamos começar aqui pelo dar o steam dele. Ele tem bastante rosca aí, tá? Pra não correr problema assim de tá espanando muito fácil, tá travando. O diâmetro aqui pra vocês do dar o steam, padrão aí, tá? Cabe aí entre o dedinho. Ele já vem com dois furos aqui na parte de baixo, como serve como um difusor. E também mostrar o respiro aqui para vocês, também rosqueável. Ele vem nesse formato de espiral aqui e a bolinha de ferro. Deixa eu pegar ela aqui, bolinha de ferro e o encaixe da entrada de mangueira, também rosqueável, tá? A mangueira não encaixa direto no coração, ele vem com esse encaixe aqui, bem tranquilo. Esse meu Mumbai aqui, anodizado na cor azul, com a logo da Marajá Narguiles. Vou estar encaixando o da Austin aqui e já retorno aí fumando, dando as considerações do Arguile para vocês. Isso aí, voltamos. Como vocês viram aí no vídeo, o Mumbai é desmontado em três partes, tá? Dá o steam, respiro e encaixe de mangueira. Tô aqui com ele já pronto, fumando, tá? Tô fumando aí Start Now Gibrante Mandel, que é um fumo de amêndoas caramelizadas, bem top também. E o meu setup aqui que eu tô usando é o vaso do Mia Bambino. O Mumbai na cor azul anodizado, prato Amazon Maori, Roche ou BR Made Prime, três peças de arte coco com a mangueira Helix da Ruka King, tá? E assim galera, o Mumbai ele é disponibilizado em quatro cores para vocês, tá? Que é o prata polido, o azul, que é esse que eu estou utilizando, o dourado e o preto. Todos os argiles que são coloridos, ele leva a pintura anodizada, que é uma pintura aí bem resistente, tá? No uso normal aí não descasca, não tem problema nenhum, a não ser que você derrube ou acabe ralando, aí não tem jeito, tá? Mas aí é questão de uso. O design dele também, galera, é bem bacana, tá? Lembra aí um pouco o design do Mia Bambino, que ele é quadradinho, tá? Bem parecido aí. Encaixe da mangueira aqui bem tranquilo, tá vendo? Tô usando um prato aí de um diâmetro grande, tá? Ainda sobra aí um dedo da mangueira. Então, bem tranquilo, o prato não tem aquele problema de ficar torto. Encaixe do Roche também. Tô usando uma borrachinha aí de espessura média. Encaixou tranquilo o BR Made Prime. E vamos mostrar aí o que a galera quer saber, se fuma bem, se é leve, respira funcional ou não. Então vamos ver, vamos conferir aí, galera. Fluxo bem leve, tá? Como ele já vem com o difusorzinho, como vocês viram também no vídeo, o barulho dele é bem menor, não faz aquele barulhão na hora de fumar, bem bacana. Fluxo top, padrão aí dos argilis nacionais, não perde em nada. Respiro, vaso tá cheio de fumaça. Tá vendo? Uma purgada, limpa o vaso aí por completo.
fazer mais uma vez para vocês verem. O vaso aí tá cheio de fumaça. Já era, limpou tudo. Esse sistema adultado que tá vindo em alguns argilhos aí, assim como o Triton Zip, funciona perfeitamente bem, tá? Tira toda a fumaça queimada do vaso com grande facilidade. Então você não tem perigo de ficar aquela fumaça forte pegando na garganta. Bem, bem top mesmo. Uma observação que eu tenho a fazer, o downstream dele, o comprimento dele é um pouco maior que os demais argilhos pequenos. Então, vaso de Mi Petit, aquele triangular, esse da Wishin que vem nele original, ele pega embaixo, tá? Então, eu aconselho vocês a estar usando ou uma Jumbinho, como essa do Mi Bambino, ou da Shisha Glass, ou aqueles da Mi QT, o Econo Gelato também fica perfeito. Ele é um pouquinho mais alto, então quanto a isso, tranquilo, tá? É, se eu não me engano, se vocês falarem direto com a Marajá, eles disponibilizam um downstream um pouco menor. Aí vocês entrando em contato aí com o Wagner, que é o proprietário da Marajá, vocês podem estar adquirindo. Eu não sei questão de valor, quanto é que custa, mas é só conversar com eles. Eles têm um atendimento excelente, vão te responder aí tranquilo. E se você tiver o vaso do Mi Petit, tá resolvido, beleza? Só entrar em contato. Se não, você adquire aí um vaso um pouquinho mais alto, beleza, sem dor de cabeça. Bom, galera, no mais é isso, tá? Um argilha aí com custo-benefício excelente. Ele é um argilha aí que tá um pouquinho abaixo do preço dos demais do mercado nacional, beleza? Então aí, se você quer montar um setup bacana, funcional, fluxo bom, respiro funcional, tá? Essa é uma grande dica que eu dou para vocês, Mumbai da Marajá Narguilés. É uma marca nova aí que tá entrando no mercado. Faz aí se eu não me engano, aí uns 3, 4 meses que eles começaram aí a produzir os seus produtos. Mas já estão de parabéns, tá? Quero deixar um grande abraço aí pro Wagner, que deu esse argilha aí pra review pra vocês, tá? Então, show de bola, galera. Beleza? Vou ficando por aqui. Tamo de volta aí numa próxima review. Deixar um grande abraço também pro Paulo Henrique de Curitiba. Tamo junto. O Elton também, gente finíssima. E pra todo mundo aí que acompanha nossas reviews. Galera, um grande abraço, fique com Deus e é nóis. Não esquecendo, se curtiu, deixa o like, se não curtiu, deixa nos comentários aí por que que não gostou, que a gente pode estar melhorando. Na última review aí, o pessoal deixou algumas dicas, beleza? Estamos tentando se adequar aí para melhorar para vocês. E compartilha aí com a galera, beleza? Vamos ficando por aqui. Valeu, tamo junto.